Chaveiro Ciro Power. WhatsApp 98632-7062. Nutrifértil. WhatsApp 985695567. Promoção Estoura Balão nos 17 anos da Free Look. Bruno Gonçalves, venho aqui me posicionar sobre o novo decreto do governador que vai até o dia 28. Quer dizer para o povo de Aquiraz que a partir de amanhã irá funcionar de maneira normal apenas hospital, guarda municipal, Demutran e limpeza pública. Todas as outras secretarias, todos os outros serviços públicos estarão reunidos de 8 a 1 da tarde em horário corrido para que a gente possa discutir e decidir como iremos funcionar até o dia 28. No mais, eu conto com todos vocês de Aquiraz para manter o isolamento social o máximo que possível. Usar sempre a máscara, álcool em gel. E às 19 horas, no meu canal do Instagram e do Facebook, @dr.brunogonçalves, 19 horas, 7 horas da noite, nós iremos se posicionar como irá funcionar o nosso Aquiraz durante o período aí até o dia 28. Grande abraço e conto com cada um de vocês. Muito obrigado.